A pandemia de Covid-19, que paralisou o futebol em quase todos os países, trouxe problemas financeiros aos clubes, que perderam momentaneamente várias fontes de receita. No Atlético, a situação é grave. Segundo o presidente Sérgio Sete Câmara, o clube está com atraso no pagamento de todos os funcionários. De acordo com o dirigente, a intenção é colocar todos os salários em dia até o fim do mês. Sete Câmara alega que se contasse com o dinheiro do pagamento da dívida de Michael Suell, poderia minimizar os problemas financeiros. O dirigente acredita que a CBF deveria criar uma linha de financiamento para socorrer os clubes. Na última semana, o Atlético demitiu mais de 50 funcionários. O clube também diminuiu o orçamento de vários departamentos.